fui abandonada grávida e sem um centavo no bolso. Mas o que a minha família fez comigo foi a virada de chave que eu precisava para provar que eles estavam errados. Oi, minha filha. Tô aqui com o coração apertado na mão, como se fosse uma pedra pesada que carrego há mais de 40 anos. Essa história que vou te contar me quebrou em 1000 pedaços. Me fez duvidar se Deus estava mesmo olhando por mim. Me jogou no fundo do poço. Mas no fim, me ensinou que o perdão não é fraqueza. Não, é a maior força que a gente pode ter. Meu nome é Maria. E hoje, com quase 80 anos, sentada na minha cadeira de balanço na varanda da minha casinha, em Itabira, no interior de Minas Gerais, com o cheiro de café fresco subindo do fogão a lenha e o canto das cigarras enchendo a tardezinha, você nem imagina o inferno que eu passei. Preciso contar, porque guardar um segredo assim é como deixar cupim comer madeira velha. Vai destruindo a gente por dentro, aos poucos, até não sobrar nada. E eu te pergunto, minha filha, enquanto me ouve, o que você faria no meu lugar? Teria força para perdoar ou carregaria o ódio até o fim? Porque eu escolhi perdoar. Mas não foi fácil. Foi como arrancar uma raiz grossa de uma terra seca, com as mãos nuas, sangrando os dedos. Vamos começar do começo, antes de tudo virar de cabeça para baixo. Eu nasci numa casinha simples lá no vale, pertinho do Rio Doce, onde a vida era dura, mas tinha um gosto doce, sabe? Era uma cidadezinha pequena, daquelas onde todo mundo se conhece, onde as ruas de terra vermelha levantam poeira no calor do meio-dia e a vida pulsa no ritmo das festas da igrejinha de São Sebastião, com o sino tocando lento, e dos churrascos de domingo, com o cheiro de carne assada na brasa e pão de alho enchendo o ar, misturado ao som de risadas e viola dedilhada. Meu pai, o seu João, era um homem alto, de mãos calejadas de tanto trabalhar na roça, plantando milho, feijão e cuidando de umas vaquinhas magras que davam um leite ralo, mas que pra nós era ouro puro. Ele tinha um bigode grosso, que parecia uma vassoura, e um riso fácil que fazia a casa toda se iluminar, como se o sol entrasse pelas janelas tortas. Minha mãe, Deus a tenha, era a alma da família. Ela cozinhava como ninguém. Fazia um pão de queijo que derretia na boca, com aquele cheiro quente de queijo Minas fresco, misturado ao vapor do café coado no coador de pano, que gotejava devagar, enchendo a cozinha de um aroma que aquecia o coração. O feijão tropeiro dela vinha com um torresmo crocante, estalando nos dentes, e um doce de leite que ela mexia no tacho por horas, até ficar cremoso, com um perfume doce que atraía as formigas do quintal e as crianças da vizinhança, que vinham correndo, atraídas pelo cheiro. Quando mamãe se foi, levada por uma febre ruim que veio do nada como um ladrão na noite, eu tinha só 16 anos. Virei a dona da casa, cuidando do meu pai e dos meus 4 irmãos menores. O Zezinho, de 10 anos, arteiro, que vivia sujando a calça de barro vermelho da roça, voltando com as pernas manchadas e um sorriso sapeca. A Ritinha, de 8, com trancinhas que eu fazia toda manhã, enquanto ela reclamava que puxava o cabelo sentada num banquinho de madeira que rangia. E os gêmeos, Pedro e Paulo, de 5, que corriam pela casa como cabritinhos, derrubando potes e enchendo o ar de risadinhas que ecoavam pelas paredes finas. Nossa casa era de taipa, com piso de terra batida que eu varria todo dia, jogando um pouco d'água para assentar a poeira, deixando aquele cheiro fresco de terra molhada que se misturava ao orvalho da manhã. As paredes tinham rachaduras finas, por onde entrava um ventinho frio da serra, trazendo o aroma de capim úmido. E no teto, teias de aranha que eu limpava com a vassoura de piaçava, subindo num caixote velho que balançava sob meu peso. Mas era acolhedora, sabe? Tinha uma rede na varanda, onde papai sentava à noite para fumar seu cigarro de palha, o fumo subindo em espirais azuis no ar parado, enquanto contava histórias de assombração. «Oi, Maria, cuidado com o caboclo d'água lá no rio», ele dizia com a voz grave, os olhos brilhando à luz do lampião. E a gente se arrepiava, mas ria, abraçados na rede, com o cheiro de mato e fumaça nos envolvendo. Eu amava aquilo tudo. E tinha o Zé Carlos, meu namorado. Ai, Zé Carlos,
Ele era um rapaz bonito, de olhos castanhos como café puro, cabelo preto ondulado caindo na testa e um sorriso que fazia meu coração pular como sapo na chuva. Ele trabalhava na ferraria do pai, martelando ferro quente, o suor escorrendo pelo peito forte, o som do martelo ecoando pela rua de terra como um tambor que marcava o ritmo do dia. A gente se encontrava na missa de domingo, na igrejinha de São Sebastião, com o sino tocando lento, chamando os fiéis, o cheiro de incenso pairando no ar quente. Ele me dava um olhar de canto e eu sentia o rosto esquentar, como se o sol tivesse me tocado. Depois a gente passeava de mãos dadas pelo caminho de eucaliptos, com o cheiro fresco das folhas verdes impregnando o ar, e ele me beijava escondido atrás de uma árvore, com lábios quentes e macios que sabiam a hortelã que ele mascava. Você é minha rainha, Maria. Ele sussurrava, e eu acreditava, com o coração cheio de sonhos de um futuro juntos. Talvez uma casinha nossa, com uma varanda igual à do papai. A vida era simples, mas tão cheia de amor que eu me sentia segura, como se nada pudesse me tocar. Mas aí veio a mudança. Meu pai, viúvo há 2 anos, começou a ficar diferente. Ele, que era sempre tão falante, rindo alto enquanto tomava café com pão de milho quente, passado na manteiga que derretia e pingava na mesa, passou a ficar quieto, olhando para o horizonte com um ar sonhador, como se visse algo que ninguém mais enxergava. Um dia chegou em casa com um sorriso bobo, os olhos brilhando de um jeito que eu não via desde a morte da mamãe, e anunciou: "Vou casar de novo, filhos, com a Conceição, lá da cidade vizinha." Eu gelei. A Conceição era uma mulher de uns 30 anos, viúva, conhecida pela beleza, pele clara como leite, cabelos pretos longos que caíam em cachos, e um corpo curvilíneo que fazia os homens virarem a cabeça na feira, onde ela aparecia com um vestido justo, balançando os quadris. Mas tinha um olhar frio, daqueles que cortam a gente como faca gelada, e uma risada que parecia ensaiada, nunca verdadeira. Eu senti um arrepio na espinha, como se um vento ruim tivesse entrado pela porta aberta, trazendo um presságio que eu não sabia nomear. "Pai, mas a gente tá bem assim", eu disse com a voz tremendo, enquanto servia o feijão no prato dele, o vapor quente embaçando meus olhos e misturando-se às lágrimas que eu segurava. Ele riu, batendo na mesa de madeira tosca, que rangeu com o impacto, espalhando migalhas de pão. "Bobagem, Maria. Você vai gostar dela. Ela vai ajudar na casa." Os irmãos menores ficaram animados, pensando em mais comida boa, imaginando bolos e doces, mas eu vi os sinais. Na primeira visita dela, ela chegou cheirando a um perfume doce e enjoativo, que dava dor de cabeça, como se fosse uma nuvem pegajosa, e já foi criticando a cozinha. "Nossa, João, que bagunça! Precisa de uma mão feminina de verdade aqui." Sorriu para mim, mas o sorriso não chegava aos olhos, que pareciam 2 poços escuros, e eu senti um frio na barriga, como se tivesse engolido um gole de água gelada. Os dias após o casamento dela com o papai, que foi uma cerimônia simples na igrejinha, com um bolo de fubá que eu fiz com as mãos tremendo de raiva, o gosto amargo na boca, foram como uma nuvem escura, se formando devagar no céu azul. Conceição se mudou para casa e começou a mudar tudo, como se quisesse apagar qualquer traço da mamãe. Trocou as cortinas velhas, de chita colorida, com estampas de flores que mamãe costurou, por umas vermelhas pesadas, que bloqueavam o sol da manhã e deixavam a casa escura, com um cheiro abafado de tecido novo que parecia sufocar. Reorganizou os potes na cozinha, dizendo que meu jeito era atrasado, jogando fora o velho pano de prato que mamãe bordou com minhas iniciais. Cozinhava pratos sem graça. Um frango assado seco, sem o tempero de alho e cebola frita que mamãe usava, deixando só um cheiro fraco no ar, em vez do aroma rico que enchia a casa e fazia os vizinhos aparecerem com qualquer desculpa. Os irmãos reclamavam baixinho para mim. "Maria, a comida dela é ruim, não tem gosto", dizia Ritinha, franzindo o nariz enquanto mastigava devagar, o rosto pequeno parecendo ainda menor sob a luz fraca do lampião. Eu tentava acalmar. "Calma, mana, vai melhorar."
mas não melhorava. Conceição me olhava de esguelha quando eu lavava a louça. A água quente do tanque queimando minhas mãos calejadas, o vapor subindo e embaçando o ar, e fazia comentários maldosos. Você tá crescendo, Maria. Logo vai querer voar do ninho, né? E papai, sentado na cadeira de palha que rangia sob seu peso, só assentia, com os olhos vidrados nela, como se ela fosse um anjo descido do céu, incapaz de errar. Os presságios vinham em gotas, como chuva fina antes da tempestade. Primeiro sumiram uns trocados que eu guardava num pote de farinha, escondido atrás de um saco de milho, para comprar um vestido novo pro baile da Quaresma, onde eu sonhava dançar com Zé Carlos sob as luzes de lampiões, com o som do forró ecoando. Revirei a cozinha, o cheiro de mofo subindo das prateleiras velhas, as mãos tremendo enquanto mexia nos potes. Mas nada. Conceição, com um sorriso falso, disse: deve ter sido aquele seu namoradinho, o Zé Carlos. Ele anda por aqui muito, né? Meu coração apertou como se uma mão o espremesse, a raiva subindo quente pela garganta. Zé Carlos nunca pegaria nada. Ele era honesto, trabalhava duro na ferraria, o som do martelo como uma canção que me acalmava. Eu contei pro pai, com lágrimas pinicando os olhos, a voz falhando. Pai, foi ela. Eu sei. Mas ele franziu a testa, a voz grossa ecoando na sala pequena, abafando o som do vento lá fora. Não acuse sem prova, Maria. Conceição é de confiança. A semente da dúvida foi plantada na cabeça dele, como uma erva daninha que cresce devagar, mas toma tudo. Depois, vieram as fofocas na feira. Eu ouvia as comadres cochichando atrás das barracas de frutas, o cheiro doce de goiabas maduras misturado ao suor do dia quente. Ouvi que a Maria anda se encontrando com o Zé Carlos à noite, sozinhos, fazendo coisas que não deve. Meu rosto queimava de vergonha, como se alguém tivesse me esbofeteado, o coração batendo tão forte que parecia querer pular do peito. Corria para casa, tropeçando nas pedras da rua de terra, o coração acelerado, e confrontava Conceição. Foi você que espalhou isso? Ela negava com olhos de anjo, a voz doce como mel envenenado. Eu? Imagina, menina. Quem sou eu para falar da sua vida? Mas eu via o veneno ali, nos cantos do sorriso, no brilho frio dos olhos. E papai começava a me olhar diferente, com uma ruga de preocupação na testa, enquanto fumava seu cigarro na varanda. O cheiro acre do fumo enchendo o ar da noite, misturado ao som distante dos grilos. A tensão crescia como o rio na cheia, lenta, mas implacável, como se a casa estivesse afundando num pântano invisível. O ar ficou pesado, como se uma névoa tivesse se instalado, sufocando a alegria que antes morava ali. Os irmãos sentiam também. Zezinho parou de brincar tanto, ficando quieto no canto, roendo unha até sangrar, os olhos grandes cheios de medo. Ritinha chorava à noite, pedindo para eu contar histórias de mamãe, a vozinha fina cortando o silêncio escuro, enquanto se agarrava ao meu braço na cama que dividíamos. Eu tentava manter a rotina. Acordava antes do sol, com o orvalho frio molhando meus pés descalços no quintal, enquanto pegava ovos das galinhas, que cacarejavam baixinho. O ar fresco trazendo o cheiro de mato molhado. Fazia o mingau de fubá pros meninos, com leite morno e um pouquinho de açúcar. O vapor doce aquecendo meu rosto gelado, enquanto o sol nascia devagar, pintando o céu de rosa. Mas dentro de mim, uma angústia crescia, como uma bola de espinhos no peito, me furando a cada respiro. Zé Carlos percebia. O que tá acontecendo, Maria? Você tá distante, ele dizia segurando minha mão áspera na dele, calejada do martelo, enquanto caminhávamos pelo mato, o cheiro de terra úmida nos envolvendo, o som dos passarinhos misturado ao farfalhar das folhas. Eu contava um pouco, a voz tremendo, e ele apertava minha mão, os olhos castanhos cheios de preocupação. Vai passar, amor. Seu pai te ama. Mas eu já sentia o cheiro da traição no ar, como fumaça de queimada distante. Um aviso que eu não queria ouvir. E o pior, minha filha, é que eu tava grávida. Sim, grávida do Zé Carlos, mas ainda não tinha contado pra ninguém. Meu corpo mudava devagar. Os seios doíam,
Um enjoo matinal me pegava de surpresa, como se o mundo girasse, me deixando tonta na cozinha enquanto picava a cebola. Eu me olhava no espelho rachado do quarto, tocando a barriga ainda reta, e pensava: como vou criar essa criança nesse veneno que tá tomando a casa? Guardava o segredo, esperando o momento certo, rezando na igrejinha, com o cheiro de cera das velas e o murmúrio das orações ao fundo, pedindo coragem. Mas o momento nunca veio. A nuvem escura estava prestes a desabar. E desabou mesmo, minha filha. Foi numa noite de chuva grossa, daquelas que batem no telhado de zinco como tambores enlouquecidos. O barulho ensurdecedor, misturado ao cheiro de terra molhada e ozônio dos raios que cortavam o céu. Eu estava na cozinha, lavando a louça do jantar. Um arroz com feijão seco que Conceição fez, grudando no dente como pasta, sem o tempero que mamãe ensinava. Quando ouvi vozes altas na sala, meu pai gritava: Maria, vem cá agora! Meu coração gelou, como se alguém tivesse jogado água fria nas costas, a pele arrepiando. Sequei as mãos no pano de prato surrado, o tecido áspero arranhando a pele. E fui, os pés pesados no piso irregular de terra, que parecia sugar meus passos. Lá estava ele, vermelho de raiva, os olhos faiscando como brasas, o bigode tremendo, e Conceição ao lado, com um ar de vítima, as mãos cruzadas no peito, o vestido vermelho destacando-se na penumbra. Atrás dela, duas comadres da vizinhança, Dona Rita e Dona Joana, com olhares baixos, mas maliciosos, os lábios apertados como se guardassem um segredo sujo. O que foi, pai? Perguntei, a voz tremendo como folha no vento, as mãos suando frio. Ele apontou o dedo grosso para mim, a mão calejada tremendo de raiva. Você me envergonhou, menina. Essas mulheres viram você entrando na casa do Zé Carlos, sozinha, enquanto ele estava sem ninguém. Que safadeza é essa? O mundo parou. Senti um soco no estômago, o ar fugindo dos pulmões, como se o chão tivesse sumido. Não, pai. É mentira. Eu nunca... Mas Conceição interrompeu com voz chorosa, os olhos brilhando com lágrimas falsas. Eu avisei, João. Ela anda se perdendo. As comadres assentiram quase em uníssono. Vimos sim, seu João. Foi ontem à tarde, na casa dele. Olhei para elas, o ódio subindo como bilha amarga na garganta. O coração batendo tão forte que doía. Pagas, com certeza pagas por ela. Mas meu pai não avançou, a mão pesada caindo no meu rosto com um estalo que ecoou mais alto que a chuva. A dor explodindo, quente e latejante, o gosto de sangue na boca. Fora daqui! Você tem 1 hora para pegar suas coisas e sumir. Não é mais minha filha. As lágrimas vieram quentes, borrando minha visão, enquanto os irmãos choravam no canto. Ritinha gritando com a vozinha cortada. Não, pai! A Maria não! Ele a calou com um olhar, os olhos duros como pedra. Caí de joelhos no chão molhado de chuva que entrava pela porta aberta. O cheiro de barro invadindo tudo, misturado ao sal das minhas lágrimas. Esse foi o momento em que meu mundo normal se quebrou como um prato de barro no chão. Os cacos espalhados, impossíveis de juntar. A descida ao inferno começou ali, camada por camada, como descascar uma cebola que faz a gente chorar mais a cada casca. Na primeira camada, a perda ainda parecia reversível. Arrumei minhas poucas coisas numa mala velha, de couro rachado que cheirava a mofo, enquanto a chuva batia na janela embaçada, o som abafado como um lamento. Peguei meu vestido de domingo, azul desbotado, que mamãe costurou com tanto carinho. Cada ponto uma lembrança dela. Uns trocados que sobraram, guardados numa latinha enferrujada. E uma foto velha do pai, sorrindo com os braços em volta de mim criança, os olhos dele cheios de orgulho. Pai, por favor, me ouve, supliquei. A voz rouca de choro, tocando seu braço duro como madeira, sentindo o calor dele sob a camisa gasta. Ele virou as costas, o rosto fechado. Vai embora, Maria. Não quero mais te ver. Conceição sorria por trás, um sorriso de cobra, os olhos brilhando com vitória. Saí na chuva, a água gelada encharcando minha roupa fina, colando no corpo grávido, o barro grudando nos pés como algemas. Cada passo, um esforço. Caminhei pela estrada escura, o trovão rugindo no céu negro.
a água escorrendo pelo rosto, misturando-se às lágrimas, pensando: amanhã ele arrepende, vem me buscar. Neguei a gravidade. Minimizei. É só uma briga, só uma briga. Dormi numa pensão barata na cidade vizinha. O colchão duro pinicando as costas, o cheiro de cigarro velho e umidade impregnado nas paredes. E sonhei com a casa, com o cheiro de pão de queijo quente, o som dos irmãos rindo. Mas no dia seguinte, nada. Ninguém veio. Comecei a adaptar. Procurei trabalho como lavadeira, esfregando roupas alheias num tanque frio, as mãos inchando na água com sabão, o cheiro forte de sabão de coco irritando o nariz, o sol queimando a nuca enquanto eu esfregava, o suor pingando na testa. Vai passar, eu repetia tocando a barriga que crescia, sentindo os primeiros chutes do bebê. Um lembrete de que eu não estava sozinha. A segunda camada veio, mais grave, com a compreensão da perda real. Semanas depois, ouvi na feira o burburinho das vozes, misturado ao cheiro de frutas podres e carne fresca. O sol quente batendo nas barracas de lona. Que Zé Carlos sumiu. Foi para São Paulo fugindo da vergonha, disse uma comadre, com um olhar de pena que doía mais que desprezo. Meu coração se partiu de novo, como vidro estilhaçando, os pedaços caindo no peito. Corri para a casa dele, a chuva fina molhando meu rosto misturado às lágrimas, tropeçando nas pedras da rua, o vestido colando nas pernas. O pai dele confirmou com olhos tristes, a voz baixa: ele achou que você o traiu, Maria. Aquelas fofocas o destruíram. Mentiras de Conceição, espalhadas como veneno, como uma praga que mata tudo que toca. Desabei no chão de terra, o barro sujando meu vestido, o desespero crescendo como uma onda, me afogando, grávida, sozinha, sem família, sem amor. A gravidade batia. Isso não era temporário. Chorei à noite, no quarto apertado da pensão, o som abafado pelo travesseiro fino, o cheiro de mofo me sufocando, questionando. Por que, Deus? O que fiz para merecer isso? Os enjoos pioravam, o corpo fraco de fome, pois o dinheiro mal dava para pão amanhecido e leite azedo, com aquele gosto rançoso que revirava o estômago. Às vezes eu sentava na porta da pensão, olhando a rua de terra onde meninos jogavam bola, rindo, e me perguntava se meu filho teria uma infância assim, ou se eu falharia com ele. A terceira camada foi um soco, a perda que parecia irreversível. Meses se passaram, minha barriga agora redonda, o bebê chutando como um lembrete vivo da solidão. Cada movimento uma mistura de esperança e medo. Eu trabalhava dobrado, lavando e passando roupas, o ferro quente queimando bolhas nas mãos, o vapor subindo e me sufocando no calor úmido do quartinho alugado, com paredes descascadas e um cheiro constante de umidade. Mas as fofocas me seguiam, como sombras. Aquela Maria, expulsa por safadeza, uma desgraça. Ninguém me contratava mais, os olhares de desprezo na rua como facas, cortando fundo. Perdi a dignidade, a reputação que mamãe me ensinou a valorizar, dizendo sempre: uma moça de bem não anda sozinha, Maria. Cuide do seu nome. Agora eu era a perdida, a que as mães usavam como exemplo para as filhas. Não seja como a Maria. Quase desisti. Sentei num banco da praça, o sol poente pintando o céu de laranja, tocando a barriga, pensando em dar o bebê, em sumir, em deixar tudo para trás. Meus valores tremiam. E a fé? Onde está Deus nisso tudo? Chorei até secar as lágrimas, o vento frio da noite arrepiando a pele suada, o som de uma sanfona distante me lembrando dos bailes que nunca mais dancei. A quarta camada, o fundo do poço, a completa desestruturação. Meu pai mandou recado por um vizinho, um homem velho que mal me olhou nos olhos. Não volte nunca mais, você morreu para mim. Aquilo me quebrou, como se meu coração fosse de vidro e alguém o jogasse contra a parede. No quarto escuro, o cheiro de umidade nas paredes mofadas, senti o abismo me engolir. Um vazio tão grande que parecia não ter fim. Sozinha, grávida, sem lar, sem amor, sem futuro. O bebê nasceu num hospital público, o parto doloroso, ecoando nos corredores frios, o cheiro de desinfetante forte no ar, queimando as narinas, sem ninguém para segurar minha mão. Olhei para o rostinho dele,
olhos castanhos como os do Zé Carlos, e chorei, as lágrimas caindo no lençol áspero. Como vou criar você, filho? Era o fim do mundo conhecido. Face ao vazio, questionei tudo. Minha fé, meu valor, minha força. Mas aí veio um momento de escolha crucial. Deitada na cama dura do hospital, o bebê chorando baixinho no berço improvisado, o som fraco cortando o silêncio, pensei profundo, como se olhasse dentro de um poço escuro e visse meu reflexo. O dilema: aceitar a derrota, me entregar ao ódio que queimava como brasa no peito, odiando pai, madrasta, o mundo inteiro, ou lutar, reconstruir, provar minha inocência, nem que fosse só pra mim mesma. E você, o que faria? Pergunto agora, minha filha. Carregar o veneno ou buscar a luz? Escolhi lutar. Jurei com a voz rouca e o coração apertado. Vou sobreviver por ele, pelo meu filho. E a verdade aparece, nem que demore. Aquela decisão definiu quem sou. Levantei, o corpo doendo, os ossos pesados, e comecei. Arrumei emprego melhor numa costureira, pedalando a máquina velha, o som ritmado acalmando a alma, costurando vestidos que cheiravam a tecido novo. Cada ponto, uma pequena vitória contra o passado. Os anos passaram como água no rio, levando pedaços de mim, mas me moldando mais forte, como uma pedra lisa que o correnteza arredonda. Mudei para Belo Horizonte, a cidade grande, com ruas barulhentas, cheiro de asfalto quente e fumaça de carro, tão diferente do interior quieto, onde o silêncio só era quebrado pelo canto dos galos. Lá conheci Pedro, um homem bom, mecânico de mãos pretas de graxa, mas coração puro como água de mina, que brilhava mesmo na escuridão. Ele me aceitou com o filho, sem perguntas, sem julgamentos, e casamos numa igrejinha simples, com bolo de noiva que fiz, o cheiro de baunilha enchendo a casa. Construímos família, mais 2 filhos vieram, enchendo a casa pequena de risadas, cheiro de fralda e mingau, o som de pezinhos correndo no chão de cimento. Trabalhava como costureira, o dedal apertando o dedo, as mãos calejadas do esforço, mas feliz, com um sorriso que nascia do fundo da alma. Mas o passado doía, como ferida que não cicatriza, uma dor surda que voltava nas noites quietas. Sonhava com meu pai, via seu rosto envelhecido, o bigode agora branco, e acordava chorando, o travesseiro molhado. Falsos alívios vinham. Ouvia notícias dele. Tá bem, casado ainda. Pensava em voltar, escrever uma carta, mas o medo parava, como uma mão invisível me segurando. Então piorava. Soube que Conceição manipulava mais, tomando a roça, vendendo pedaços da nossa terra para as mineradoras que arrancavam o chão com máquinas barulhentas, deixando buracos onde antes tinha milho. A revolta crescia, mas eu segurava, costurando mais forte, o barulho da máquina abafando a raiva, o cheiro de linha nova me acalmando. 40 anos depois, a revelação veio como um raio, cortando o céu da minha vida. Uma ligação, a voz tremida de um primo distante. Seu pai tá morrendo, Maria. Quer te ver. Meu coração parou, como se o tempo tivesse congelado. Viajei de ônibus, o cheiro de diesel e suor no ar. A estrada serpenteando pelas serras verdes. O vidro embaçado mostrando reflexos do meu rosto cansado. No hospital, num quarto branco com cheiro de remédio forte, ele estava lá, magro, pálido, os olhos fundos como poços, o bigode ralo quase sumindo. Maria, perdoa, sussurrou, a voz fraca como vento, mal saindo da boca. Segurei sua mão trêmula, fria como gelo, sentindo os ossos sob a pele fina. Eu sei agora. Foi ela. Falsificou carta, pagou testemunhas. Por ganância, pra ficar com tudo. A verdade explodiu em mim. Choque, revolta e então catarse, como se uma represa tivesse rompido. Vi. O sofrimento dele também fora grande. Um homem enganado, preso na própria culpa. Pai, eu perdoo, disse. Lágrimas quentes escorrendo, molhando nossas mãos unidas. O sal se misturando ao cheiro de antisséptico. Ele sorriu fraco, um brilho de paz nos olhos, e partiu, leve como uma folha solta no vento. Essa sabedoria me transformou. Perdão não é pro outro, é pra si. Libertei o ódio, como soltar uma ave presa, vendo-a voar livre. O clímax foi o confronto interno. Abracei a nova eu, forte,
resiliente, uma mulher que sobreviveu ao pior e construiu algo novo. Voltei para casa, contei tudo aos filhos, que choraram comigo, abraçados na sala pequena, com cheiro de café fresco e bolo recém-assado, o calor dos corpos juntos aquecendo a alma. Hoje, vivo em paz. A casa é minha, com netos correndo pelo quintal, chutando bola e subindo em árvores, o cheiro de pão de queijo no ar, o fogão a lenha crepitando como nos velhos tempos. Não é o velho normal, é melhor, com lições gravadas na alma, como marcas numa árvore que cresce mais forte depois da tempestade. A vida me ensinou, a verdade vence, o perdão liberta. E você, minha filha, não carregue ódio, perdoe, viva pleno. A vida não tem prazo, mas a paz sim. O que faria no meu lugar? Pense nisso, e que sua escolha te leve à luz.